Rapaz, se fosse no meu tempo, quando eu era criança, essas frutinhas aqui não se instruía assim não. Olha quem tá comendo, ó. As abelhas, eita. Se fosse no meu tempo isso aqui, não ia ficar assim instruído não. Ninguém come. Vai caindo aí no chão. Olha o tanto, ó. Tem ali, ó. Pé de pinha. Se fosse no meu tempo aqui, a gente comia até a casca. Mas hoje tá bom demais, ó. Hoje tá muito moderno. Bom demais. Tá só o ouro. Ninguém passa mais necessidade, né? Graças a Deus.